We'll be right back.
Expondo esse cara, tem zica de achar um integrante pra banda. Eu não estava pegando as músicas deles pra ele, mas... Essa música aqui é da gente que não desiste nunca. A gente é punk, mas a gente também gosta de se divertir, de beber. A gente gosta de... A gente dá ideia nas minas, as minas esnobam, mas quem diz que a gente desiste? É muito bom, cara! Eu não vou aqui! Olha isso, Túlio! Vem a não tem nada mais do mundo na nossa vida. Me levar um banho no mundo. Você deixa, você vai, você deve. Ainda que vem do subúrbio. É o seguinte, hoje
Aqui é punk rock no subúrbio, é antifascismo do subúrbio, tá ligado? Se a gente tá aqui nesse evento tocando, é porque a gente não é sectarista, a gente não tem preconceito, tá ligado? Artista subúrbio! Casa sob risco de deslizamento.